goleiro, que linda defesa! Tem até zagueirão na área, hein? Messi bateu! Gol, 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 gol! Isso aí se chama aproveitar a vantagem numérica. Beleza de gol, Caio. Nem sempre quem tem mais gente em campo consegue mais espaço para jogar. Valeu muito, principalmente pela movimentação. Tá fácil, Caio. O outro time tá implorando pro jogo acabar. E eu acho que esse deve ser o placar final. Mas do jeito que o time tá entregue, corre o risco de tomar outro nos acréscimos.